Como escolher os destinos para o voluntariado? Bem, foi destino mesmo, como eu estava explicando. O primeiro lugar que eu fui foi para a Grécia, minha amiga estava indo. O segundo lugar que eu fui foi para o Vietnã. Como que eu fui para o Vietnã? Eu estava doida. Para o Vietnã, eu estava querendo fazer uma viagem para a Ásia de 2 meses sozinha e começar a viagem fazendo um trabalho voluntário em algum país na Ásia. E eu comecei a pesquisar e resolvi ir para o Vietnã. Eu resolvi fazer essa viagem sozinha por 2 meses porque eu entrei numa crise, assim, digamos, porque eu decidi que eu queria aprender a ficar bem sozinha. Vai ser a primeira festa que eu vou sozinha na minha vida. Nós na Fumim, na Tailândia.